Eu levei minha bicicleta uma vez pra fazer uma revisão. Aí eu peguei a bicicleta, fui fazer um treino de sprint, que tinha uma corrida no final de semana, e o mecânico não apertou o cassete. E na hora que eu fui fazer a arrancada, escapou, eu quase caí. A partir daquele dia eu falei, hoje só eu mexo na minha bicicleta, mas ninguém mexe. Se acontecer alguma coisa errada, a responsabilidade é minha. Bom, demais, cara. Nossa, é outra visão. É, assim, detalhes que você acha que não... Você recebe um manual, você pega, joga ele de lado, você não... Ah, eu vou montar desse jeito que é o certo. Aí não dá certo. Aí você vai, vai, na hora que você vai vendo o manual pra fazer de um jeito, você acaba fazendo o correto. Rápido e certo. Cara, é um sonho meu. Desde quando inaugurou a escola, acho que em 2013, se não me engano. Eu sempre sonhei fazer. Mas eu nunca tive tempo pra poder vir aqui, disponível. Aí agora fiquei desempregado, surgiu essa oportunidade. E acabei fazendo online. Fiz 9 cursos online. Também por causa da possibilidade de vir, ficar vindo pra cá e voltar pra Campinas. E hoje vim pra fazer a avaliação. Bastante. Na prática, você vai estar ali fazendo pro dia a dia. O online, você tem a vantagem que, na dúvida, você pode voltar no vídeo lá, ver qual que é a instrução correta, como que é feito. Diferente da prática que você fez ali e não consegue. Você aprende tranquilo, explica certinho a ferramenta que usa, como fazer a montagem, onde pesquisar. É o que eu sempre falo, cara, é demais, foi demais. Você não tem uma palavra assim pra descrever essa experiência com a escola, cara. O ensinamento, o jeito que você é tratado, tudo. Como que, tanto online, a didática, tudo que envolve o curso, cara, assim, não sei se é uma palavra exata pra falar, pra descrever isso daí. Cara, o primeiro passo eu já dei. Assim, eu falei até pra um amigo meu, o segundo passo. Que o primeiro foi a vontade de vir, de aprender o que eu sabia fazer, mas não do jeito certo, a forma certa. Hoje eu já consigo fazer da forma correta. Não, praticando, cara, porque é tudo, você aprende, e tem que praticar. Aí depois, se Deus quiser, deslancha. Era um sonho que só ficava guardado comigo. E uma hora eu sabia que ia conseguir. Muitas pessoas que eu conheço falam, é muito caro, mas vale a pena o investimento, tanto online quanto presencial. A ideia do presencial para mim foi vir para conhecer os professores, ver como que era a escola, como funcionava, para ver realmente como que é o dia a dia. Mas quem tiver interesse pode vir, cara. Não se preocupa com... Se não der pra fazer tudo de uma vez, vai fazendo aos poucos, mas faça. Faça que vale a pena.